Alô, galera! No ar, programa Clique na Cuca. Apresentação, Paula Todesco e Regis Queiroz. Alô, galera! Bom dia! Está no ar uma nova edição do programa Clique na Cuca, produzido pela TV Câmara de Araçatuba em parceria com a Secretaria Municipal de Educação. Aqui você vai aprender e se divertir muito com uma animada gincana, não é isso mesmo, Reis Queiroz? É isso aí, Paulinha. Bom dia para você que acordou cedinho e está acompanhando mais uma edição do programa Clique na Cuca, que está passando além do canal 96 do sistema Vivax de TV a cabo, está passando aqui também no canal 19 do sistema OHF, canal Birigui, todos os domingos às 10 da manhã. É isso aí, e aqui no Clique na Cuca, as crianças vão responder perguntas sobre o que aprendem em sala de aula e também vão fazer aqui apresentações culturais e participar de uma gincana esportiva muito legal. O Clique na Cuca está só começando, você aí de casa não pode perder, vai ter muita coisa legal aqui no plenário. Muito bem, muita coisa legal vai acontecer, mas sabe quem é legal mesmo? Quem é legal são os nossos convidados. Cadê o grito da galera? A gente conta com a participação de uma pessoa muito especial, ele, o DJ Aranha, que veio animar o nosso Clique na Cuca de hoje. O programa de hoje, os alunos dessas duas escolas que já foram mostrados a vocês vão responder aqui perguntas de conhecimentos gerais, vão participar de uma gincana esportiva e fazer apresentações culturais, não é isso mesmo, Regis? É isso aí, Paulinha, e a gente vai apresentar as escolas a partir de agora, né? Você está na frente da primeira escola, eu queria que você apresentasse essa escola, que é simplesmente demais, é a nossa convidada. Enquanto você está preparando aí para saber a escola, então deixa eu apresentar a minha primeiro. A minha escola é a seguinte, é a escola do bairro Jardim Guanabara, e esse é o mesmo objetivo do Clique na Cuca: juntar, unir, confraternizar escolas de todos os bairros aqui na Câmara Municipal de Araçatuba. E a nossa escola é a professor Floriano Camargo de Arruda Brasil. As equipes que participam do programa Clique na Cuca de hoje. A primeira escola vem de um dos bairros mais populosos de Araçatuba, que é o bairro Hilda Mandarino. E nós estamos falando da Escola Municipal de Ensino Fundamental, professora Eusa Neuza Marcondes Lares. Essa aqui, ó. Legal, é um prazer enorme ter a presença das duas escolas aqui na Câmara Municipal dos Vereadores. Bom, e para dar as boas-vindas aos alunos das escolas Floriano Camargo de Arruda Brasil e Eusa Neuza, vamos assistir agora a mensagem do presidente dessa Casa de Leis, Antônio Edivaldo Costa, o Dunga. Aplausos ao Dunga! Aplausos ao presidente dessa Casa de Leis, o Dunga! Legal, legal. Bem, quem também tem uma mensagem toda especial para nós hoje, nesse Clique na Cuca, é ele, o secretário municipal de educação, o professor Cláudio Henrique da Silva. Prestem atenção, rapaziada. Que joia! Aplausos para o secretário, então. Bom, agora sim, nós vamos conhecer então as equipes que participam do programa Clique na Cuca de hoje. A primeira escola vem de um dos bairros mais populosos de Araçatuba, que é o bairro Hilda Mandarino. E nós estamos falando da Escola de Ensino Fundamental, professora Eusa Neuza Marcondes Lários. 786 crianças estudam na EMF Eusa Neuza, localizada no bairro Hilda Mandarino. São 30 salas de aulas funcionando nos períodos da manhã e tarde. A escola é nova, ampla e agradável. E cada espaço aqui é utilizado para oferecer educação.
Na biblioteca, por exemplo, o Teatro de Fantoches une os alunos a fim de discutir assuntos importantes como os direitos da criança. Toda criança tem direito à vida. É saúde. As atividades extracurriculares ajudam no desenvolvimento integral dos alunos. O ginásio poliesportivo da escola é um espaço bastante amplo. Neste momento, alguns alunos têm noção de basquete na quadra. Já no pátio, quem dita a atividade é a música. O axé é um ritmo que exige coordenação e o pessoal se esforça para acompanhar. Bem, acompanhar não é problema para os alunos daqui. Eles se dão bem na informática, na matemática ou em qualquer outra disciplina. É fácil comprovar como os alunos aqui estão preparados para o clique na cuca. Ah, eles estão super assim, ansiosos, principalmente os alunos das quartas séries, né, que é o último ano deles na escola. As professoras estão trabalhando, cotidiano, as atividades extra-salas também são importantes, né, mas a ansiedade é o que paira no ar, mas isso é apaziguado, né? E é bom mesmo que eles fiquem ansiosos, porque essa competição está apenas começando. Aplausos para essa escola, então, galera! Eu acho que a ansiedade faz parte do negócio, né? A ansiedade faz parte do negócio, principalmente quando a gente participa de um negócio tão gostoso que é o Clique na Cuca. Agora, nós vamos conhecer a Escola Floriano Camargo de Arruda Brasil, que também tem muitos projetos que ajudam o aperfeiçoamento dos alunos e da comunidade. Vamos conhecer, então, a Escola Floriano Camargo de Arruda Brasil. Na tela! A Escola Municipal de Educação Fundamental Professor Floriano Camargo de Arruda Brasil foi fundada há 19 anos. Localizada no Jardim Guanabara, atende também os bairros Traitu, Pedro Perri, Esplanada e parte do Jussara. São 180 alunos matriculados que utilizam 8 salas de aulas. Além disso, no lugar tem sala de leitura e espaço para aulas de informática. As crianças também passam por diversas atividades recreativas. Além da educação, a comunidade participa de todas as ações desenvolvidas aqui. Nós temos também o projeto Leitura, que é uma integração entre a EMF e as EMEIs dos bairros que nós atendemos. Levamos teatro, trazemos as crianças para sala de leitura, oferecemos o laboratório de informática para o curso noturno à comunidade. Temos o projeto Campeões do Amanhã. A participação da escola no programa Clique na Cuca é um dos momentos mais esperados pelos alunos e direção. As crianças se aprofundam mais no conhecimento, elas buscam mais o saber, os professores pesquisam mais e vem trazer, né, vem de encontro com o objetivo da escola e da Secretaria de Educação, que é a qualidade do ensino e diversificando, saindo só da sala de aula e levando o aluno para novas aprendizagens e conhecimentos fora do mundo da escola. Legal, eu quero palmas, muitas palmas para conhecer você que conheceu essa escola maravilhosa. E para você que ligou a sua TV agora, esse aqui é o programa Clique na Cuca. E chegou o momento da gente conhecer as crianças que vão responder as perguntas sobre conhecimentos gerais. A gente recebe primeiro os alunos da escola Floriano Camargo de Arruda Brasil. Eles já estão chegando, é um casalzinho. Como você se chama? Quer dizer, um casal de amigos. Como bom, você viu? Se chama? Ângelo. Ângelo, tá preparado? Tô. Estudou bastante? Estudei. Quantas horas por dia, mais ou menos? Uma só. Uma hora só? E vai dar pra defender bem a sua equipe? Vai. Vamos lá, então. E você, como você se chama? Natália. Natália, e você? Se preparou, estudou? Aham. Quem que te escolheu pra vir aqui representar a sua escola? É professora. Ah, então você está preparada de fato. Bom, esses dois aqui, o Ângelo e a... Natália. Eles estão defendendo a escola Floriano de Arruda Floriano Camargo de Arruda Brasil. Agora, Regis, recebe agora a outra equipe. É a minha vez de recepcionar o pessoal do Elza Neuza. Vem cá, o pessoal simpático. Uma salva de palmas para o Elza Neuza. Pessoal, todo preparadinho. Gostei desse aqui, depois eu quero um, hein?
Já tem o um nomezinho aqui, mas deixa eu virar o nome aqui para ficar bonitinho, que o nome seu está ao contrário. Isso, agora sim. Esse é o Richard e esse aqui é o Guilherme. Richard, estudou bastante? Estudei. Quanto tempo você estudou mais ou menos por dia? 2 horas e meia, 1 hora e meia. Caramba, 2 horas e meia? Não teve tempo nem para namorar? Não. Meu Deus. E você, Guilhermão, quanto tempo? Não sei. Não sabe? Você não estudou, então? Estudei. Mas quanto tempo, mais ou menos? Uma meia hora, uma hora? Não contei. Não contou? Não sei. Também não tem namorado? Não. Já começou bem. Namorada sempre atrapalha, viu? Justamente nessa hora de estudos. Preparado, Richard? É Richard, né? Richard ou Richard? Richard. Preparado, meu amigo? Então tá bom. Essa aqui é a galera que vai falar, que vai responder as perguntas do Eusaneuza. Agora vocês vão tomar posição, porque eu vou passar a bola para Paulinha, né, Paulinha? É isso aí. Agora nós vamos a um breve intervalo. Voltamos rapidinho para que então se comece a gincana cultural com perguntas sobre todas as matérias que os alunos aprendem no ensino fundamental. E com vocês, Cláudia Aranha! Nós estamos de volta com o programa Clique na Cuca pela TV Câmara de Araçatuba e TV Birigui, canal 19 em UHF. Agora sim, chegou a vez das crianças responderem as perguntas sobre conhecimentos gerais. São perguntas sobre história, matemática, geografia, enfim, tudo aquilo que elas aprendem em sala de aula, elas serão testadas aqui no programa Clique na Cuca de hoje. Boa, Paula, boa, boa, boa. E quem tá aqui é um professor do barulho. Ele não vai ensinar geografia, não vai ensinar matemática, ele vai ensinar o pessoal a dançar. Ele tomou um café, um copo de café desse tamanho para poder vir hoje. Estou falando dele, Cláudio Aranha! Os participantes de hoje são crianças de terceira e quarta séries do ensino fundamental com idade entre 9 e 10 anos. Essas são as crianças das EMEFs de Araçatuba que participam do Clique na Cuca de hoje. Certo, a primeira explicação foi dada então, a idade e qual a escolaridade de cada criança que vai participar a partir de agora. Vou agora dar as explicações para as perguntas. Atenção, professores presentes, professoras e também os alunos. Prestem muita atenção. Cada equipe vai ter 5 segundos, tem que ser respeitado 5 segundos, tá? Vai responder após um efeito que a gente tem. DJ, solta aí, já tem preparado aí? Ó, está ouvindo esse efeitinho aí? Tem 5 segundos, nós vamos respeitar esse tempo para depois responder a pergunta, tá? Cada resposta certa equivale aí a 10 pontos. Se estiver errada, é feita outra pergunta para a próxima escola, tá? Então não vai ser reaproveitado a pergunta. É feita uma pergunta após aí o erro. Mas eu tenho certeza que ninguém vai errar aqui, né, Paula? Ah, é difícil. Essa parte é difícil de haver erro. A decisão acontece geralmente na gincana esportiva. Bem, mas eu gostaria de lembrar que a sequência de perguntas, ela foi elaborada com a presença de representantes de ambas as escolas que estão no Clique na Cuca de hoje. E pela ordem, quem começa a responder a primeira pergunta é a escola Eusaneuza Marcondes Lários, que já está aqui ao meu lado, o Richard e o Guilherme. E a primeira pergunta já vai para a tela. O que são adjetivos? Olha o tempo. Os dois estão confabulando, se concentrando. Esgotado o tempo. Quem responde? O Guilherme? Vamos lá, Guilherme. São palavras que dão qualidades aos substantivos. São palavras que dão qualidades aos substantivos. E a resposta também já está na tela. São palavras que dão qualidades aos seres e objetos.
E a resposta está, produção? Certa? Certa resposta, então. Ponto para a escola Elza Neuza Marcondes Lários. Ok, ok. Começamos já essa sessão de perguntas já apreensivos. Todo mundo preocupado? Todo mundo querendo saber se está certo ou errada a resposta? Não fiquem com medo, tá? Preste atenção na tela que a pergunta vai ser colocada. Dê o antônimo da palavra longe. 5 segundos, silêncio no auditório, que senão pontos vão ser descontados da escola. 5 segundos, podem pensar. Tá fácil, né? Quem vai responder? Perto. Perto. De olho na tela. Atenção, perto, 10 pontos. E a gente começa muito bem essa gincana cultural. A próxima pergunta, então, da escola Elza Neuza. E a pergunta é a seguinte. Sabendo que o quadrado é uma figura que tem todos os lados de tamanho igual, qual é o perímetro de um quadrado de lados que medem 8 centímetros? 5 segundos para a resposta. Olha o tempo. Quem responde? Dessa vez é o Richard. 32 centímetros. 32 centímetros. E a resposta também já está na tela. 32 centímetros. Podem comemorar. Boa, boa. Eu tenho certeza que esse câmera aqui, ó, câmera nele, esse câmera não ia saber responder, o Nando, ó. Ele não ia saber responder. Ó a cara dele, ó. De olho na tela, próxima pergunta. Quem responde é Floriano Camargo Arruda Brasil. Qual é a unidade de medida usada para medir a distância entre as cidades? 5 segundos. 5 segundos. Podem pensar. Podem pensar bastante. Tá fácil, né? Quem responde? Quilômetros. Quilômetros. De olho na tela, atenção. Quilômetros. 10 pontos. Muito bem, 10 pontos. E a gente passa então para a próxima pergunta da escola Elza Neuza. E a pergunta também já está na tela. Quais os oceanos que banham a América do Sul? Olha o tempo. Eles estão aqui já confabulando e já decidiram quem responde. É o Richard novamente. Vamos lá, Richard. Oceano Pacífico e Atlântico. Oceano Pacífico e Atlântico. E a resposta também já está na tela. Ponto para a escola Elza Neuza. Muito bem. Os representantes provam a cada minuto que fazem o dever de casa, hein, Regis? Boa. E o pessoal tá rápido no gatilho, né? Tá rapidinho. Já responde rapidinho. Nem pensa muito, porque estudou bastante, não é? Então, atenção, de olho na tela. Qual o nome e onde está localizado a capital do Brasil? 5 segundos. Silêncio, por gentileza. Eles precisam pensar. Quem responde? Brasília se localiza no Distrito Federal. Brasília e se localiza no Distrito Federal. Atenção, de olho na tela. Brasília está localizada no Distrito Federal. 10 pontos. Fala a verdade. Você saberia essa, Regis? Olha, pensando bem... Bem lá no fundinho, eu não saberia responder essa Nossa, pergunta. Nossa, mãe. Não. Você precisa voltar, então, para a EMF, viu? Para o banco de uma EMF. Vou lá na Floriano Camargo Arruda Brasil. É vou isso aí. Lá. Bom, e eu vou para a Elza Neuza, porque eu passo para a próxima pergunta. Quem disse a frase independência ou morte? Silêncio Cinco no auditório. Para a resposta. Eu acho que o Nando não saberia essa. É o Guilherme ou o Richard? Guilherme, vamos lá, Guilherme. Dom Pedro primeiro. Dom Pedro I. E a resposta? Muito bem! Ponto! Boa, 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 boa. Produção, continua as perguntas, né? Continua mais uma rodada. Atenção. Prestem muita atenção na tela de olho. Para onde iam os escravos que fugiam das fazendas? 5 segundos. A gente pede silêncio no auditório. Silêncio, não pode soprar. Silêncio. Quem responde? Quilombos. Quilombos. De olho na tela. Quilombos. 10 pontos. Por enquanto, pelo jeito, para aqui, hein? Por enquanto, para. Vamos então à próxima pergunta da escola Elza Neuza. Quais são as fases da Lua?
Tempo para a resposta. E eles estão aqui pensando. O Guilherme já se encarregou de responder. Vai lá, Guilherme. Crescente, minguante, nova e cheia. Crescente, minguante, nova e cheia. Resposta na tela. Nova, cheia, crescente, minguante. Muito bem. Ponto para a escola Elza Neuza. Muito bem, segundo o que minha produção aqui acabou de falar no meu ponto, eu tenho um ponto aqui, ó. Eu tenho um ponto, o Fernando Sábio já falou aqui, Regis, ó. É a última pergunta, então tá bom. Última pergunta, atenção, de olho na tela. O que é policromia? O que é policromia? 5 segundos. Pensem bem, é a última pergunta. Quem responde? Vocês não sabem? Não vai nem arriscar? Não sabem? Não vai arriscar, então? Bom, a resposta seria... É a harmonia conseguida através de várias cores. Que pena. Não marcaram os 10 pontos finais aí. E aí, Paula? Vamos mostrar o placar para saber quanto que tá? Vamos ver, então, como é que fica o placar dessa primeira fase do Clique na Cuca. Bem, a gente vê lá 50 pontos para a escola Elza Neuza Marcondes Lários e 40 pontos para a MF Floriano Camargo de Arruda Brasil. Portanto, podem comemorar. Mas calma, calma, Paula Todesco, calma. Porque... Isso aqui está apenas começando. Nada está resolvido ainda, nada. Está apenas começando. Bom, está encerrado então as perguntas. Nós vamos agora a um rápido intervalo e voltamos daqui a pouquinho para a prova das diretoras e a apresentação cultural. Tudo aqui no plenário da Câmara Municipal. Esse aqui, ó, é o Clique na Cuca. Já, eu tô no clima, estamos de volta com o programa Clique na Cuca e hoje convidados assim, simplesmente demais. Hoje tá lindo, tudo colorido, tá tirando foto, tira uma fotinha assim, ó. Tira uma fotinha assim, ó, coisa bonita. Tô tirando foto, tô ficando famoso, hein, Paulo? Olha que lindo. Só assim que mesmo. Lindo, que só lindo. Assim mesmo, viu? Só assim, com certeza. Bom, e quem anima essa moçada toda, quem é o responsável também por parte dessa alegria, é esse aqui, ó, o DJ Aranha. Bom, ele é o responsável pelo agito. Mas quem tá fazendo agito são os nossos convidados de hoje. Professora Elza Neuza e também aí a Escola Floriano Camargo de Arruda Brasil. Cadê o grito da galera? Ai, meu Deus, chegou o momento. Chegou a hora derradeira. É hora da gente se divertir. É hora dos alunos, na verdade... Os alunos se divertirem com as diretoras. Sim, sabe por quê? Porque agora a gente vai saber se as diretoras são boas donas de casa. Chegou a hora da prova das diretoras, mas antes de começar, nós vamos apresentá-las. A diretora da escola Elza Neuza é a Ana Lúcia Marim Gomes Carneiro da... Carmen, desculpa. Dá um tchauzinho aí pra sua galera. Boa. Apresenta a outra diretora, Regis. E ao meu lado aqui, representando a Escola Floriano Camargo, a diretora Ana Cláudia Marangon Donatoni. Seja bem-vinda. Vamos explicar? Vamos explicar como é que vai funcionar? Na mesa, 6 tipos de fruta. Melancia, mamão, maçã, banana, melão e abacaxi. Vocês vão escolher uma opção, né? Uma opção das que estão aqui. Vocês vão manusear, vão pegar... Vocês vão adivinhar, na verdade, o peso da fruta escolhida, certo? Aproximado. Ou aproximar. Quem mais se aproximar ou quem acertar na mosca, é fatura... É o que fatura 20 pontos para a sua escola. É fácil. É muito fácil.
Agora, para começar, a gente tira para o ímpar. Para pra saber o ímpar, quem é que, pra saber quem que vai dá começar. O primeiro lance. Ímpar. Neuza Neuza é ímpar. Atenção. Valendo. Faturou ímpar. Neuza Neuza, um ímpar. Neuza Neuza começa. A Carmen começa, Carmen? Olha aí, que você pode, você tem a opção de pegar, sentir, até escolher a fruta que você vai colocar na balança. Só não pode experimentar. E antes você fala. É duro, hein, Ana Paula? Me fala uma coisa, você é boa dona de casa? Mais ou menos. Grandes revelações. Quem faz as compras na sua casa, Carmen? Eu. Ah, então ela tem mais ou menos uma noção. O que que você vai escolher dessas frutas aí? Primeiro você pode sentir, se você quiser. Eu posso pegar? Pode. Atenção, momento, rufem os tambores. Tem momento tambor da aí, Didi? Decisão momento da decisão. Ela está pegando o melão, ela passa a mão no melão como se fosse um bibelô, como se fosse o seu brinquedo. Abandonou o melão, abandonou. Melancia. Agora ela pega a melancia, sinal de que ela é gulosa. E pegou a melancia, só não vale experimentar, hein? A Carmen isso. Está sentindo. Os tambores estão rufando. Tá bem pesado. Pesado. E aí, vai arriscar? Não vai arriscar, não vai. Ela não é gulosa. Foi um alarme falso, ela não é gulosa. Lembrando que a maçã é o conjunto e também... Pelo jeito ela vai optar realmente vai pelo ficar... melão. Tá certo. Vai ficar com o melão, Carmen? Acho que eu vou. Ai, Deus do céu. Então daí o seu chute antes de colocar na balança. Ah, de indecisão, meu Deus. 2 quilos. 2 quilos. 2 quilos. Pode colocar, então, a fruta na balança. Certeza? Já decidiu. Já decidiu. Já decidiu, 2 quilos. Fruta melão na balança. Vamos lá, Carmen. Melão na balança. Tem que ser já esse? Tem que ser. Agora, você já deu o seu lance, já. 2 quilos. Atenção. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Uia, quase. 1,6 kg, 700? 1,7 kg. 1,7 kg. Passou raspando, hein? Passou raspando. 300 gramas aí para chegar no que ela falou, né? Olha a sua responsabilidade, hein, Ana Cláudia? Olha a sua responsabilidade. Vamos lá. Ela que é ótima dona de casa. Ela que é uma ótima dona de casa. Lembrando que o melão já não vale mais, tá? Pegou no abacaxi primeiro. Pelo jeito já desistiu. Vai dar a volta na mesa. Lembrando que a maçã é o conjunto, duas, tá? É o conjunto, tem que ser as duas. As duas. E as bananas também, é o cacho. Apesar que eu acho que o Fernando Sávio comeu uma aqui. Deve estar. Tinha tá mais certo. De manhã, tá tinha certo. Mais banana. Ou é ele ou é o Aranha. É um dos dois aí que vão comer, o DJ. E aí? Já resolveu, Ana? Já. Já, um já quase choroso. 300 gramas. 300 gramas. Põe, coloca na balança. Coloca na balança, atenção, câmeras na balança. 400 gramas. 400 gramas. 400 gramas. Portanto... Por 100 gramas, ela quase acertou, portanto, fatura. Fatura. Faturou. Faturou 20 então, pontos. 20 pontos para a escola Floriano Camargo, da diretora Ana Cláudia. Boa, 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 boa. Atenção, câmeras em mim, Nando. Câmeras em mim. Eu estou morrendo de fome, mas não vou comer agora isso aqui. Sabe por quê? Porque a partir de agora, depois das provas das diretoras, nós vamos à apresentação dos talentos de nossas escolas. Tem muita apresentação legal, tem duas apresentações legais e muitos talentos para a gente poder ver. E quem vai se apresentar em primeiro vai ser a professora Neuza Neuza com a dança Clássicos Infantis. Hoje vai ser... Juntos vamos lá! Parabéns!
criancinhas pra fazer um quintal. Hoje estou contente, vai haver festança. Tem um bom petisco para encher a minha pança. Somos os caçadores e nada nos amedronta. Damos mil tiros por dia, matamos feras sem conta. Paramos toda a floresta, os vales e serranias, caçando moças pintadas, vacas, tatus e cutinas. Olha aí, moçadinha, preste muita atenção nos conselhos do Titio Leandro e do Titio Leonardo. O bom menino não faz xixi na cama. O bom menino vai sempre à escola, e na escola aprende sempre a lição. O bom menino respeita os mais velhos. O bom menino não bate na irmãzinha. Papai do céu protege o bom menino, que obedece sempre, sempre a mamãezinha. Mão na cabeça, mão na cintura, um pé na frente, outro atrás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Mexendo a cabeça, mexendo as mãos, faz um shake, shake até o chão. Quero saber quem é que consegue ficar parado. A gente vai ter que rodar. Roda, roda no lugar. Ninguém aqui pode cair. Eu vou contar pra terminar. 3, 2, 1, estátua! 5 patinhos foram. Para brincar, a mamãe gritou: quá, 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 quá.
Bom, Paula, tá muito bonito o pessoal, né? A apresentação, podem se retirar aí. Bem, mas agora nós vamos receber aqui no plenário as crianças da escola Floriano Camargo de Arruda Brasil para a apresentação da dança Anos 60. E agora com vocês, a EMF Floriano Camargo de Arruda Brasil, que veio para abalar o Clique na Cuca, apresentando os Anos 60. Vestir um biquíni legal, mas era tão pequenino o biquíni que Ana Maria até sentiu-se mal. Ai, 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 mas ficou sensacional. Era um biquíni de bolinha amarelinha, tão pequenininho, mal cabia na Ana Maria. Biquíni de bolinha amarelinha, tão pequenininho, que na palma da mão se escondia. Oh, que broto legal, garota fenomenal, fez um sucesso total e abafou um festival. Eu logo que entrei, o broto focalizei, ela olhou, eu pisquei, e pra dançar logo tirei. O broto então se revelou, mostrou ser maioral. A turma toda até parou, no rock and roll, nós dois demos um show. Puxei o broto pra cá, virei o broto pra lá, a turma toda gritou, rock and roll, e o rock continuou. Me dá apresentação da Escola Floriano Camargo, uma salva de palmas. Que coreografia bonita, todo mundo aqui envolvido. E olha só, eles trouxeram aqui um casalzinho também para ajudar a brilhantar essa apresentação. Bem, gente, nós vamos ao intervalo. Daqui a pouquinho o júri técnico que está avaliando essa participação aqui artística, vai dar a sua nota. E a gente volta já já também para a gincana esportiva, que é a última parte do programa Clique na Cuca de hoje. É com você, DJ!
programa Clique na Cuca está de volta para o quarto e último bloco. Esse bloco aqui é o da Gincana Esportiva, mas antes nós vamos conhecer qual foi a escola vencedora da apresentação artística. E quem participa do júri hoje é uma pessoa bastante especial. Ele que fica aí, ó, por trás das câmeras, orientando a gente a como proceder, Fernando Sábio. Ele hoje foi o jurado dessa competição e tem aí essa difícil missão. Eu tenho certeza que foi bem difícil mesmo de avaliar qual foi a escola vencedora dessa parte, então, artística. Fernando, dá lá o seu parecer. Pode dar empate? Não. Não pode dar empate. Isso daí já, por regra, já está definido. Não há empate no Clique na Cuca. Na verdade, eu preferia. Se pudesse dar empate, realmente é uma situação muito difícil hoje. Quero dividir essa responsabilidade com o Arge Cardoso, que também fez parte do jurado. Agora, vou falar primeiro da Neuza. Eu creio que foi a escola até hoje que trouxe o maior número de integrantes para essa dança. Figurino belíssimo, coreografia variada, realmente fez jus ao título Clássicos Infantis. E agora vou falar dos anos 60 pela Floriano Camargo de Arruda Brasil. Foi mais simples, mais singela, mas nos deu uma lição de inclusão. Essas duas crianças lindas aqui que estão aqui, ó, que vieram participar e vieram dançar. E hoje, na educação, há uma tendência muito grande dessa inclusão. Por isso, nós vamos dar a vitória ao Floriano Camargo de Arruda Brasil. Tá certo, então. Quem leva os 20 pontos é a escola Floriano Camargo. E eu vou chamar agora o placar antes de iniciar a gincana esportiva. O placar, então, que já está na tela. Neuza, 50 pontos. Floriano Camargo, Arruda Brasil, 80 pontos. Mas nada está resolvido. O programa Clique na Cuca é cheio de surpresas. O programinha é cheio de surpresas esse aqui, hein? A partir de agora tem esportivo, sim, a gincana esportiva. Estão vários. Só artilheiro aqui, só tem artilheiro, só tem cara de jogador. Só jogadores, só tô vendo jogador aqui. Vou passar a bola pra você. A partir de agora nós vamos começar o chute a gol. Como funciona, Paula Todesco? 10 pontos para cada gol marcado. 6 alunos de cada escola na primeira sequência. Depois, na segunda sequência, no segundo tempo, convidamos 5 alunos de cada escola. Portanto, os 6 primeiros alunos vão chutar agora. Repito, cada gol marcado, 10 pontos para a escola. É agora que é a hora. Eu acho que é interessante dizer que é nesse momento, aqui na Gincana Esportiva, que sai o primeiro colocado do Clique na Cuca de hoje. Já está tudo pronto aí, Regis? Tudo pronto. Apito, cronômetro, pronto. Tudo certo? Podemos começar? Tudo certinho. A gente só vai pedir para que os alunos respeitem o apito. Só vai poder chutar a bola, la pelota. Só vai chutar la pelota, depois o apito. Apitou? Dá um sonzinho do apito, só pra gente sentir. Esse é o apito. Apitou, tá valendo, pode chutar numa boa. Se chutar antes do apito, a gente vai voltar o chute, hein? Certo? Entendidos? Quem não entendeu, levanta a mão aí. Todo mundo entendeu, tá todo mundo preparado. Atenção, alunos, ao som do apito. Valendo! E começa pelo Elza. Começa na pelota! Ponto! E o primeiro gol já marcado. Chegou a vez da Floriano Camargo. Primeiro gol já marcado. De amarelo, quem está de amarelo mesmo? Qual a escola que está de amarelo? Eusa Neuza. Eusa Neuza, então, marca o primeiro gol. Atenção. Gol, é gol do Floriano. Golaço. Vamos para mais um chute. Mais uma tentativa. Atenção. Quase. Não foi dessa vez. Próximo chute do Floriano. Atenção ao som do apito. Valendo. É gol. Gol. Neuza agora para mais uma participação. Valendo. É gol. Gol. Tá fácil, por enquanto está fácil. Lembrando que são 6 chutes de cada escola. No primeiro tempo, segundo tempo, 5 chutes. Valendo. Floriano. Caramba. Gol. Esse chutou com força, hein? Chutou com força. E a galera vibra. Atenção. Valendo. Golaço. Muito bem. Gol do Elza Neuza. Passa na pelota. É aqui que sai a decisão. A grande campeã do Clique na Cuca. Valendo. Calma, gente. Calma. Que nada está resolvido ainda. Valendo. Gol. Elza Neuza leva mais um. Elza Neuza marca mais Fatura um gol. Fatura mais um. Vamos atenção, agora para atenção. O Floriano.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Golaço! Que força, hein? Golaço, golaço, golaço. Atenção, na marca. Valendo! Gol! Gol. Nossa! Fernando Sávio agora preparando a bola. Fernando Sávio. Todos os chutes, todos os gols. Atenção. Valendo! Na trave! Quase! Na trave! Agora nós vamos para mais 5 tiros de cada escola. 5 alunos vão entrar a partir de agora. Nós vamos preparar tudo para os alunos poderem acertar. Tomara que acerte. E é nesse momento que nós vamos resolver. Se tiver empatado, desempata. Se tiver ganhando, pode perder. Se tiver perder, pode ganhar. É, tudo isso agora para você. Atenção, atenção, todos preparados? Todos preparados. Atenção ao som do apito. Dada a largada. Valendo! É gol! Primeiro chute valendo. Primeiro chute, Eusaneuza faz o gol, marca o gol. Segundo tudo preparado? Chute da escola, Floriano. Valendo! Atenção! Valendo! Que força, hein? E agora, onde foi parar a bola, Fernando Sávio, nosso gandula oficial de plantão? Já foi pra lá? A bola, Fernando Sávio, nosso gandula oficial. A bola se perdeu nas bexigas, mas que maravilha. Peguei a bola. Vamos lá. Nosso gandula oficial, Fernando Sávio. Atenção. Valendo. É gol. Vamos lá, para mais um gol. Valendo. Boa. Valeu, gol. Calma, não apitou. Ao som do apito, já falamos antes. Agora sim, valendo. Gol. Nosso gandula oficial, Fernando Sávio. Atenção. É a última. Vamos lá, valendo. É o último bloco do Clique na Cuca. É agora que nós vamos resolver se ganha ou não ganha. É agora que a gente vai saber a grande campeã do Clique na Cuca de hoje. Valendo. Floriano. Vamos lá, Igor. O Igor está representando Eusaneuza. Os dois últimos chutes. Valendo. É gol. Cadê o nosso gandula? Nosso gandula sumiu. O último chute de hoje. Agora é o último chute. Valendo. É gol. E agora vamos para a contagem geral para saber quem vai ganhar o Clique na Cuca. Eu acho que a nossa produção já deve ter aí, então, a decisão final do Clique na Cuca. A gente chama o placar já, Regis. Vamos saber agora. Antes, porém, quero fazer os agradecimentos, né? Vamos fazer os agradecimentos a todos que participaram do Clique na Cuca, a vocês que compareceram na Câmara Municipal dos Vereadores. Muitíssimo obrigado. E agora, o empenho das professoras, das diretoras, de todas as pessoas que trabalham nas escolas e que se esforçaram bastante para que essa manhã fosse tão linda como foi hoje. Agora sim, a gente já tem o placar. Agora sim, de olho na tela para sabermos o placar. Vamos saber a campeã de hoje. Eusaneuza, 140 pontos. E Floriano Camargo Arruda Brasil, 150 pontos. Portanto, Floriano Camargo Arruda Brasil ganha o Clique na Cuca deste domingo. Parabéns a todos os participantes, né, Paula? É isso aí. Agora a gente convida as diretoras das duas escolas para virem aqui à frente. As duas diretoras receberem aí a premiação, primeiro e segundo colocado do Clique na Cuca de hoje. A Carmen e a Ana Cláudia, por favor, que se abracem aqui. Vem pra cá, vem pra cá, diretoras, vem pra cá, vem pra cá. Que lindo! Eu quero uma salva de palmas para as diretoras, que participaram também.
teve sua prova, a né? Ana tiveram uma Cláudia, prova. Diretora da escola Floriano, vai falar pra gente como é que foi a importância da sua escola estar envolvida mais uma vez nesse projeto, nesse programa que é o Clique na Cuca. O que, que representou tanto para vocês como para os alunos isso? O mais importante do que ganhar é ter participado e mostrado um pouquinho do que é a educação municipal de Araçatuba. Uma educação de qualidade, com professores de qualidade. Não importa quem ganhou, todos nós somos vencedores. É isso. Boa. Aí, muito bonito. O que a diretora tem a falar, diretora do Eusa Neuza? Eu concordo com as palavras da minha amiga, foram palavras sábias, Caldinhas. Eu acho que o mais importante de tudo é essa competição saudável, que faz com que o clima interaja, que mostre a realidade nas nossas escolas municipais, um trabalho de qualidade, né, Claudinha? Um trabalho que mostra a grandeza do resultado dos profissionais que atuam na educação. Eu agradeço de coração a todos vocês, parabenizo esse evento. Eu acho que o mais importante foi o que a Claudinha disse. É competir, né, Claudinha? Com certeza, é participar. Bem, agora a gente convida, então, os nossos monitores para que faça a entrega da primeira para a segunda colocada. Ana Cláudia e Carmen, segunda vocês colocada. Podem agora levantar o troféu de vocês. E agora podem ir lá para a galera. Podem ir para a galera. Podem ir para a galera de vocês com os troféus. Podem comemorar com os alunos. Podem comemorar com os alunos lá. Vocês podem ir para lá. Uma isso. Para a foto. Vai lá. É isso aí. Bem, gente, é sempre nessa linda festa de confraternização que a gente encerra o programa Clique na Cuca. E a gente volta numa próxima oportunidade. Eu particularmente agradeço a sua audiência. É um privilégio tê-los com a gente nessa manhã de domingo. Muito obrigada e a gente volta numa próxima oportunidade. Valeu, gente. Tchau, tchau. Até o próximo domingo. Tchau, tchau. Esse é o Clique na Cuca.